Hoje tem grito de é campeão, chegamos à final da UEFA Europa League. Imagens ao vivo para vocês ligados no FIFA. Eu, Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado Caio Ribeiro, craque da opinião. É Lyon e Red Bull Salzburg. É um momento muito aguardado por todos. A finalíssima da UEFA Europa League sempre é um espetáculo, com grandes lances e jogadas de efeito. É a segunda competição mais importante da Europa. E os times devem apresentar um grande futebol hoje. O Lyon é um clube vitorioso, mas tem uma história particular. Foi fundado em 1899, passa a ser Lyon, do jeito que a gente conhece, em 1950, e foi ser campeão francês só em 2002. E para compensar essa espera, ele ganhou nada mais, nada menos que 7 campeonatos franceses seguidos. Foi a época de ouro do Lyon. Essa é a escalação do Lyon para você. Esse é o 4-5-1. É o esquema tático dele, Caio, me conta. Eu gosto, Villani. Sem a bola, o time fecha bem. Tem 9 na marcação. Com a bola, dá pra chegar com 6 na frente. Mas sem ficar exposto demais ao contra-ataque. Um time com característica de marcação alta, Caio. É isso. Apostam sempre no erro do time adversário. Jogando lá em cima, marcando forte. E tentando roubar a bola pra criar chances de gol. O árbitro, bola rolando, dia de final, UEFA Europa League, vamos nessa. Vai chegando o Red Bull Salzburg. Olha que eu via potencial no ataque, a defesa recupera. Vai descendo para o ataque. Tem espaço, dá pra descer. Defesaça cara a cara, ele virou um monstro. Virou um muro pra fechar o gol. A defesa não acompanhou a jogada e ele teve que fazer tudo sozinho. Foi bem demais o goleirão. Dali pode até cruzar. Atenção, olha o gol. Gol! Aberto o placar da decisão da UEFA Europa League. Diferença pequena, mas importante demais. Jogou a pressão toda pro outro lado. Tá na tela pra gente rever. A bola é alçada na área. E o cabeceio foi muito bem executado. Uma testada firme pro gol. Eu confirmo, placar 1-0. Camara. Toca a bola com paciência, esperando pelo erro da defesa. Ignorou a marcação. Pra fora. Empatar o jogo, Caio! Mas nessa deu azar. Pegou bem na bola, levou perigo. Dá pra cruzar. Afasta o perigo, tira o cruzamento.
Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Vai descendo, ganha campo. Deixam ele na saudade. É só fazer. Defendeu. Atenção, olha a sobra. Não passa da zaga. Chega bem na área e corta. Já avança para o campo inimigo. Bola desviada, sai pela linha de fundo, é escanteio. Escanteio cobrado na área. Errou o passe, deu de presente. Defesa segura, sem rebote. E o Red Bull Salzburg vai para cima. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Tocou Ekambi. Thiago Mendes. Recebe Paquetá. Bateu, olha o gol. Passa direto para fora, o goleiro ficou pregado só torcendo, Caio. O famoso golpe de vista, mas ele deu sorte. Villani, a bola passou muito perto. Vai chegando o Red Bull Salzburg. Pra fora! O goleiro virou passageiro, só espiou o Caio. Ele achou que estava tudo tranquilo e correu o risco. A bola acabou tirando tinta da trave. Interceptação, ele leu bem a jogada. Pro gol, bateu. Pega firme o goleiro e não larga. Bate pra longe, tira o perigo. Olha só a batida. Intercepta a bola no ataque. Vai sair do empate. Espetacular, o goleiro usa toda a envergadura, voou bonito na bola. Bola direto, viaja para a área. Segura o goleiro. O escanteio veio fechado demais. Arbitragem confirma. Mais um minuto de jogo. Bola boa, boa bola na enfiada. Viva! Apita o árbitro, intervalo de jogo, 1-0 no placar, daqui a pouquinho o segundo tempo. Caio Ribeiro, primeiro tempo de cochilar e o cachimbo cair, tá xoxo, placar magro, amigo. Jogo ruim, vamos ver se melhora na segunda etapa.
Segundo tempo da final, UEFA Europa League. Vamos nessa! Bom corte, eles vinham com perigo. Toquecambi pega o goleiro, seguro no lance. Tá livre, pode descer pelo lado. Que chance para empatar! Sensacional no limite! Voa para fazer a defesa. Intercepta o passe na hora H. Cortou, pressão no ataque. Eu confesso que achei que essa bola fosse entrar, Vilani. Que defesaça! Recuperaram a bola. A defesa corta. Pressão, recupera a bola no ataque. Perdeu! Pra sorte já tinha impedimento, Caio. Inacreditável, Vilani. Deve estar feliz com a marcação da arbitragem, porque aliviou a barra. Não falta muito pro tempo acabar. Ele lança a mão do banco de reservas. Vai tentar reagir. Falta, mas o árbitro dá vantagem. Segue com o Red Bull Salzburg. Mas agora não tem jeito. Falta marcada depois da vantagem aplicada. Lopes estava no lance. Thiago Mendes. A rapaziada toca de lado, busca o espaço, tentando empatar o jogo. Defendeu o goleiro, fantástico! Essa tinha o endereço certo. Bela cabeçada, defesa melhor ainda. O técnico muda o time. Atrás no placar, ele precisa de uma recuperação rápida na segunda etapa. Atenção, escanteio na área. Junuzovic. Deu boa bola, bola boa para correr. Preciso, antecipa bem e fica com a bola dominada. O Lyon se manda para o ataque. Olha que eu via potencial no ataque. A defesa recupera. Sem perigo algum, a bomba vai longe do gol, Caio. A intenção era boa, Vilani, mas ele pecou na finalização. Etapa final, o time ganha, vem fôlego novo para tentar manter o placar do jogo.
Antecipou muito bem, fez o corte. Christensen. A bola fica na zaga, bloqueado o cruzamento. Jogo parado, mão na bola, isso é falta, Caio. Não teve intenção, mas o toque existiu. Tem alteração, o time tá ganhando e coloca um jogador descansado para controlar o jogo. Interceptação, ele leu bem na jogada. Olha o espaço, desce o Lyon, corredor aberto, na ponta. Bola na trave! Corta, manda pra fora, escanteio. Vamos acompanhar o replay? Quase, quase sai o gol. Mudanças táticas, os técnicos quebram a cabeça, vão mexer. Vem o escanteio, bola cruzada na área. Ele toca de cabeça sem nenhum perigo, é só tiro de meta, Caio Ribeiro. A marcação está funcionando, fechou o espaço, pressionou bem, aí acabou forçando o erro no cabeceio. Contra o relógio, tic-tac é para tentar empatar o jogo no final. Camara. Perde a bola. Vai tentar armar o contra-ataque. Toca Cambi. Perdeu a bola, desperdiça o contra-ataque. Junuzovic. Tá em posição para cruzar. Tava de olho, deu o bote, se antecipa e corta. E tá confirmado, 4 minutos mais para a bola rolar. Não quis nem saber, afasta o cruzamento dali. Metro a metro, ganhando o campo para tentar o empate no final. Atenção, cruzamento na boca do gol. Não tem perigo no rebote, o goleiro foi bem. Agora sim, acabou! Para gritar, é campeão da UEFA Europa League. E foi impressionante a dedicação desse grupo durante toda a competição. Ninguém chega tão longe por acaso. Isso explica a vibração deles em campo. Não é só o título, é que essa taça recompensa o esforço de cada atleta, da comissão técnica, da torcida, de todo mundo. Chegou o grande momento, os jogadores vão andando até o pódio, perfilados para erguer o troféu da UEFA Europa League. É o auge da carreira de qualquer jogador, Vilani. Você não vê a hora de levantar a taça, de disparar em direção à sua torcida, de festejar com quem apoiou o time durante toda a temporada. E agora vai, eles erguem a taça da UEFA Europa League. Um título continental importantíssimo para a história. Eles seguem com a taça da UEFA Europa League nas mãos, com muito orgulho, muita alegria, carregando o troféu para a galera. A torcida não se contém de alegria, Vilani. Assim como os caras em campo, estão mostrando a taça para o estádio inteiro.
Que festa legal, linda de se acompanhar. O time campeão da UEFA Europa League faz a pose. É para foto oficial do campeonato, Caio. Esse momento é muito legal, Vilani. Capricha no flash. Mete um sorrisão na cara.